disso que eu tô falando, pessoal. É disso que eu tô falando. Cena top mesmo. Fialzão grande, ó. Bravo. Só o peço com molinete, porque é melhor pra você dominar o peixe. Fielzão de respeito, tá vendo? Top demais, né? É disso que eu falo. Aí, pessoal. Eu vim aqui na ceva, no vídeo anterior que não assistiu, assiste lá. Eu dei bastante dica de como fazer a ceva aqui. Beleza? Como fazer a ceva de fiel, ó. Você viu lá as dicas, hein? Assiste o vídeo anterior, pessoal, você que não assistiu ainda, eu mostrei como fazer a ceva. Ceva de fiel. Como eu faço? Como fazer a ceva não, como eu faço a minha ceva, né? Tem gente que faz diferente e tal. Aqui eu quero piar os grandes. Calma, piar. Quero pegar o pé na mão. Calma. Se tiver escapar, escapa. Não dá nada. Aí, ó. É disso aqui que eu falo, pessoal. Assista o vídeo anterior quem não assistiu. Beleza? Bora pescar piar. Aí, pessoal. Aí, pessoal, bebezinho, ó. Esses aqui pegam muito na selva, pessoal. Tem hora que eu pego eles e eu solto. Quer dizer, eu sempre solto, mas tem hora que eu não filmo daí. Eu solto, mas não coloco no vídeo. Ó. Aí, pessoal, disso aqui que eu tô falando. Pescaria de piau. A cena, pessoal. Eu não tô. Toda isso que eu jogo tem ação. Às vezes eu perco alguma fisgada. Mas toda isca, o peixe pega. Porque o segredo, eu falei pra vocês. Não é segredo, mas eu mostrei num vídeo anterior a esse. Como eu faço a ceva. Quem não assistiu, dá uma olhada. Vale a pena. Ó, piauzão forte, hein? Essa varinha aqui, pessoal, eu gosto dela que ela é curtinha, ó. Só que vocês não me perguntam a marca, nem a libragem, nem nada, porque não dá pra ver mais nada aqui, ela é antiga. Essa aqui eu ganhei ela. Olha esse fiel monstro. Monstro, sou grande, gigante esse fiel aqui. Esse piau aqui, ó, a gente chama aqui de piau duro, porque a carne dele é bem dura. Mas ó, ele fica lepa, isso aqui cresce, fica gigante, gigante mesmo. Beleza? Acompanha o vídeo aí, tamo junto. E aí, pessoal, assim, ó. Eu pego mesmo, tem assim, ó. Tem frescura não, ó. Com nós é assim, ó. Piauzinho na ponta da linha. Calma, piau, calma. A boada aqui ainda tá alagada, pessoal. Por isso esse piseiro aí, ó. Bom, gente, comprar um vídeo aí, esses pequenininhos. Quem já é antigo no canal sabe que eu tô soltando lá na represa. Tô fazendo um criame deles lá. Só que não é sempre que eu levo, não. Muitas vezes eu solto. Tá bom? Vai comprar um vídeo aí. Tamo junto. Olha o piauzão que top.
pessoal. Aqui é manhoso. Mas é gigante, ó. A pescaria hoje tá top, pessoal. Tá top. Ó. Aqui a serva é sempre assim, pessoal. Aqui, ó, vamos ver. Deu água, hein, pessoal? Entendeu? Morreu eu não, pior. Olha, morreu tudo. Esse aqui tá quase escapando, pessoal. Não sei não se ele vai sair, não. Eu acho, vou dar uma retirada ligeira. Tô achando que ele vai escapar. Quase escapando. Aí, pessoal, vai escapando. Grande, pessoal. É isso aí, compõe um vídeo aí. E é isso aí, ó. Serva top demais. Tá pegando peixe, tá funcionando. E aqui não fica sem peixe, não. Pega direto, beleza? Tamo junto, hein? Serva dá de tudo, pessoal. Mata em chão. Soltado aqui. Vem embora. Flamenguista, pessoal, vou fazer a soltura lá no lago. Flamenguista. Aí, pessoal. O pior tá pegando um monte. Mais um que vai pro lago, pessoal. Isso aqui vai pro Minha Casa Minha Vida. Vai lá para Minha Casa Minha Vida. Lá é bom que não tem predador para ele. O único predador lá é a gente. Mas só depois que ele crescer. Beleza? Assista o vídeo aí. Foi embora, pessoal, escapou. Bom, gente, eu falei que eu ia levar os piau pra soltar no lago, mas eu vou ter que devolver eles pro rio, porque já vai dar uma hora e vou ter que trabalhar, então eu tenho que sair rápido, porque não vai dar tempo de eu ir lá na represa soltar. Então eu vou devolver eles pra água, beleza? Acompanha o vídeo, tá bom? Aí, pessoal. Pra finalizar a pescaria, ó, uma trancha boa. Foi embora. É isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Vou mostrar pra vocês os peixes ali. E vou devolver os peixes que eu peguei pra água, beleza?
Bom, gente, é isso aí, eu tô indo embora. Olha só que piauzada de respeito. Eu falei pra vocês que ia levar os peixinhos, mas eu vou soltar. Cadê o flamenguista? Ó. Ó o flamenguista. Vou soltar o flamenguista, tá vendo aí, ó? Ó, tem outro pequenininho também, ó. Eu vou soltar. Aí tem esse aqui também pequenininho, ó. Vou soltar, beleza? Os outros são maiorzinhos, pessoal. Vou levar, fazer um frito aí. E tem que aproveitar agora. Assim que essa época do peixe, do piau é agora. Quando começar a esfriar, acaba. Acaba os piau, começa a vir pacu, matrinxã. Dá uma diminuída nos piau, beleza? Eu vou aproveitar agora pra tá levando uns aí, ó. Fazer um fritão, beleza? É isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos que assistiram. Logo tem muito vídeo no canal aqui em mais show de bola, hein? Lá embaixo, lá, pessoal, tá vendo aqui? É uma ilha, ó. O rio corre pra cá, corre pra lá. Tem uma ilha no meio ali, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó. Show de bola aí pra cima, pessoal, ó. Tem umas pedras ali, mas não mostra ainda. É bem raso. Aí faz a curva pra cima lá, ó. Beleza? É isso aí, tamo junto. Aí, pessoal, ó os peixes. Olha os monstros. É disso aqui que eu tô falando, pessoal. Na ceva. Os melhor ceva que tem, ó. Piauzão. Tá vendo aí, ó. Top, pessoal, top. Olha isso aqui. Monstro, monstruoso esse piau aqui, ó. Tá vendo aí, ó. Isso aqui vai dar mais de 1 quilo, pessoal. Sei não, vai beirar 2 quilos esse piau aqui. Gigante. Gigante, gigante. Tô com uma balança aqui, vou apanhar ele ali. Olha lá, pessoal, ó. 1 quilo 250 gramas. Tá vendo lá?